Léo Santana foi à matriz de Camaragibe em Alagoas para mais um show. Fique agora com os melhores momentos. Vamos pro banco.
solta a voz, a banda mais especiais só vocês, ok? Solta a voz, ó. E sabe por quê? Agora abra os braços, abrindo e canta. Aqui. Graças a Deus. Apaixonadinha. Você me deixou. Você me deixou. Não deixa de cantar não, a segunda parte. Ó meu neném, vai. Ó meu neném. Você me faz pra tudo certo. Em cima, e de me apaixonaria. Galera do Instagram, gente do Brasil do mundo, pela primeira vez uma atriz da Maragina da Lagoas. Olha a multidão que se põe aqui, amigo. Joga a mãozinha pra cima. Joga a mãozinha pra cima. Pra fazer um barulho pro outro. Thank you.